Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Simpatias do Bem. Antes de assistir este vídeo, já vai deixando seu like, compartilhe este vídeo com seus amigos, comente, ative aí as notificações e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Em nossos dias atuais, parece que as coisas estão cada vez se afunilando, não é? Com a crise mundial financeira, toda ajuda é bem-vinda, seja ela em forma de simpatias, magias, até mesmo orações. O mais importante é você ter a energia do universo agindo ao seu favor. No vídeo de hoje, trago uma poderosa oração de São Cipriano, o grande mago, para você ativar a energia financeira em sua vida. Reza a lenda que São Cipriano foi um mago que se dedicou à feitiçaria e ciências ocultas por causa de um amor não correspondido. Ele correu, gente, o mundo atrás de conhecimento de magias de amor, mas foi através da bruxa de Évora que ele se tornou o grande magista da história até os dias atuais. Em uma das especialidades de São Cipriano foi a magia da riqueza para atrair toda a prosperidade e se tornar uma pessoa de destaque. Uma de suas técnicas mais poderosas é a oração para ativar a energia do dinheiro em sua vida, que diz assim: Salve São Cipriano, fazei-me que muito dinheiro, riqueza e fortuna fiquem para sempre comigo. São Cipriano, trazei muito dinheiro, riqueza e fortuna para mim. Assim como o galo canta, o burro rincha, o sino toca, a cabra berra, assim, São Cipriano, hás de trazer muito dinheiro, riqueza e fortuna para mim. Assim como o sol aparece, a chuva cai, faça, São Cipriano, o dinheiro, riqueza e fortuna serem dominados por mim. Vocês dirão aí, pessoal, o seu nome, tá ok? Assim seja. Preso debaixo do meu pé esquerdo, com dois olhos vejo dinheiro, riqueza e fortuna. Com três, eu prendo dinheiro, riqueza e fortuna. Com meu anjo da guarda, peço dinheiro, riqueza e fortuna que venham até mim como uma cobra rastejante. Que o dinheiro, riqueza e fortuna sinta-se bem próximo a mim e que não consiga ficar com quem não mereça. E que não fique com nenhuma pessoa que não seja eu. Que atenda todas as minhas vontades, comprando o que eu quiser, gastando como eu quiser. E que nunca me faça sofrer por ficar sem o dinheiro. Que ao dormir e acordar, o dinheiro, riqueza e fortuna estejam dentro do meu lar, da minha casa, da minha carteira, da minha bolsa, da minha empresa, onde eu estiver. Que o dinheiro, riqueza e a fortuna não consigam estar longe de mim, que sejam valores sempre altos, muito altos, voltados só para mim. Que o dinheiro, riqueza e fortuna, São Cipriano, sejam muito valiosos para mim, que assim seja. Pelo poder de São Cipriano, assim seja. Que muito dinheiro, riqueza e fortuna e penca venham até de mim para que possamos ter conforto, fama, poder, saúde, ajudar os mais necessitados, ter um bom convívio e assim sermos felizes. Peço a São Cipriano que o dinheiro, a riqueza e a fortuna me procurem ainda hoje. Peço isto ao poder das três almas pretas que vigiam São Cipriano. Assim seja, que dinheiro, riqueza e fortuna venham logo de uma vez para minha casa, minha vida, minha empresa, meus negócios. Que os inimigos não nos vejam, não nos enxerguem. Assim seja, assim será, assim está feito. Ó São Cipriano e as três almas pretas que vigiam São Cipriano, atenda ao meu pedido. Amém. Feita esta oração, com os poderes deste poderoso mago, acredite e confie, pessoal.
Sempre busque um local aonde você possa se conectar, um local tranquilo, sem que haja interferência de terceiros. E sempre tenha o hábito de rezar esta poderosa prece e sinta a magia da prosperidade acontecer na sua vida. Como sempre digo nos meus vídeos, banhos, rituais, orações só dão certo quando acreditamos naquilo que está sendo feito. É ter fé, confiar, acreditando que tudo é possível ao que crê, e aí o universo e a magia, eles se unem com o poder de Deus, dos nossos protetores, dando aquela forcinha a nos ajudar. Então, basta você ter fé, é claro. Então é isso, meus amores. Desejo sorte, muito axé para cada um de vocês que de alguma forma estão ajudando o nosso canal a ganhar notoriedade. Fiquem com Deus e aguardamos a cada um de vocês nos nossos próximos vídeos. Beijos, axé, tchau, tchau.